Maria de Medeiros e António Victorino da Almeida. Maria de Medeiros foi a vencedora da categoria de melhor atriz principal na 14ª edição do Prémio Atores de Cinema, pelo seu desempenho no filme Ordem Moral, de Mário Barroso, em que interpreta a personagem Maria Adelaide Coelho da Cunha, a proprietária do Diário de Notícias que foi acusada de ser louca aos 48 anos. A atriz esteve na entrega dos prémios na companhia do pai, o maestro António Victorino da Almeida. Pode também gostar de ler a vlog deste, oi?